E aí, todo mundo aqui? É tão incrível! A gente devia tentar descobrir em que lugar a gente tá. Precisamos estar prontos pra qualquer coisa que aparecer na nossa frente. Que experiência de combate tem em seu mundo? Eu copiei alguns golpes de luta que disseram explicitamente pra não tentarmos em casa. Só isso. Peguem as espadas. Nem tudo em Everell é o que parece ser. Eu tenho certeza que todo mundo aqui quer vencer um desafio. Confia 100% na equipe. A magia de Everell está em todos os lugares. Gente! Gente! O que foi isso? Apenas você pode resgatar o vínculo entre Everell e as Moiras. Tem 8 caminhos para entrar e apenas um para sair. Vamos. Acho que tem um objetivo maior no final, além de vencer. Ai, droga, como eu saio daqui, hein? E agora, a missão começa. The Quest. Eles estão hesitando bastante. Então, tipo, adolescentes vão ajudar isso a gente é a salvar o reino? No Disney Plus.